diferente. Galera, seguinte, no vídeo de hoje, eu e Marcos vamos testar o nosso nível de inglês, beleza? Para quem não tá ligado, para quem não sabe aí dos vídeos, eu e Marcos, nossa família, pai e mãe, nós vamos se mudar para o Canadá, fechou? Então, para quem não tá acompanhando os vídeos aí, já revelei para vocês que a gente vai pro Canadá e lá, como vocês sabem, a língua é inglês e francês. Mas então a gente tem que treinar o nosso inglês, que é uma língua universal, tanto para o Canadá quanto para outros países. Então a gente vai treinar o inglês para a gente poder se comunicar lá no Canadá, porque não adianta a gente chegar lá, né, e não saber se comunicar com nada. Então assim, a gente vai testar nosso nível de inglês hoje. Eu e Marcos vamos fazer um desafiozinho, ver quem acerta mais coisas, beleza? Então assim, no final, comenta aí embaixo quem acertou mais coisas. Comenta se você é fluente, se você é inferior no inglês, se você não sabe muita coisa. Mas enfim, a plataforma que a gente vai estar usando para testar o nosso nível de inglês vai ser o que, Marcos? O Duolingo! O Duolingo, beleza? Então a gente vai entrar aqui no Duolingo agora, aqui no computador, e vamos testar o nosso nível de inglês, beleza? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e bora pro Duolingo. Vai no meu também, hein? Bora! Falou! Então, gente, como vocês estão vendo aí, a tela já tá gravando, e Marcos tá aqui vendo a tela do Duolingo, certo? Só pra falar, gente, eu já tô na unidade 313, tá? Só pra deixar claro, ele já vem estudando há alguns dias aí sem mim, beleza? Então eu tô começando agora novamente no Duolingo. E é isso, bora ver quem tá no nível melhor aí. Tô brincando, hein, gente, eu sou na unidade 3, só. Enfim, ele tá na frente. Então bora lá começar. A gente tá aqui na unidade 1, como vocês podem ver. E o primeiro passo é... A gente acabou de criar uma conta, né, Michael? Sim. Então a gente criar uma conta do zero. Então a gente tá na unidade 1, faça pedido em um café, apresente-se. Então a gente vai começar, beleza? E tá aqui a coruja. Começar. Qual dessas imagens é chá? É a nossa primeira questão. Aqui vai ter três opções, coffee, water e tea. Como vocês podem ver pela ilustração, coffee é logicamente café, water é água, então chá vai ser tea. Enfim, então na terceira figura tem uma xícara e tem aquele negocinho lá que põe o chá, beleza? Então a gente pode ver que chá é tea. Então bora lá. Tea. Tea. Excelente. Então acertamos a primeira, beleza? Agora, de qual dessas imagens, qual é café? Milk. Milk. Coffee. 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 Verificar, estamos indo muito bem, beleza? O que ele disse? Ni. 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 Parece que é o quê? Eu já pesquisei. Também não sei o que é Niet, então a gente vai pesquisar. Niet, se eu não me engano, sei, é... Eu sei, mas eu esqueci, velho. Meet. Não, que pessoa. Ah, não é people, verdade. People. Meet vai ser excelente, eu acho. Google. Traz que sabe, gente. Papai Google Tradutor. Meet. Arrumado. Estamos bem arrumados. Meet. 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 Então é arrumado, beleza? Então bora verificar. É clean. Hat. Hum? Hat. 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 No caso vai ser o 4. Hat. Mas vamos ver o que é hat também, que eu também não sei. Eu sei. Chapéu. Chapéu. Então hat é chapéu. Eu já sabia. Hello. Hello. Ser... Hello vai ser olá, lógico. Mas... Como se diz olá? A gente acabou de fazer, então é hello. Hello. O massa do Duolingo é que ele reforça muito esse negócio, ele repete muitas palavras pra gente pegar realmente, entendeu? E também tem um modo de escrita pra pegar mais ainda. Hello. Sim, se a gente quiser, a gente aperta usar teclado e bota. Hello. Fica melhor. E no caso vai ser olá. Eu gosto de usar esse modo porque eu gosto mais no inglês. Ó. Oh. Please. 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 Escreva em português. Escreva em português, please. Please é o quê? Por favor. Por favor. Não. Como se diz por favor? Como a gente acabou de escrever? Please. Please. Hello, Julia. Hello, Julia. Ou seja, vai ser olá, olá Julia. Olá, Julia. Olá, Julia. Oh, yeah, baby. Tea nice. And coffee. Tea and coffee. Coffee. Significa o que, Marcos? Chá e café. Quase falhou, né? Eu ia falar tia. Chá e café. Show de bola, acertamos. 11 seguidos. Como se diz E, ou seja, a letra E. Então, entre hello, please e and, a gente viu que please é por favor, hello é olá e and é? E.
Então a alternativa vai ser a 1. And. And. Coffee and tea. Coffee and tea significa o que, Marcos? Café e chá. O cara tá fluente já, velho. Ah, escrevi em português. Café e chá. Muito fácil. Foi. Vamos pra próxima aqui, mais difícil. Tá dizendo que essa aqui é mais difícil. Mais difícil, confia. Escreva em inglês. Café e chá. A gente acabou de escrever. Difícil. Como vocês viram, ele repete muito. Então, coffee and tea. O pai é monstro. Eu sou. Chá, por favor. Como é que se diz? Tia, please. Tia? Tia. Please. Ok. Terminamos nossa primeira tarefa com sucesso, beleza? Então, deu muito bom aqui. A gente vai terminar essa unidade? Vamos terminar essa unidade, né? Nesse vídeo. Vai dar um vídeo um pouquinho longo, mas pelo menos vocês vão estar aprendendo inglês junto com a gente. Então, bora lá. A gente terminou aqui a primeira tarefa da unidade 1. Então, bora ser mais objetivo. Não vou ficar parando tanto. Eu parei essa atividade só para vocês entenderem como funciona. Agora a gente vai mais rápido tentando aqui fazer. E é isso. Acompanha aí. Não vou ficar falando tanto para a gente se concentrar e realmente fazer essa unidade 1 até aqui. Chegar até a unidade 2. Beleza? Então bora. E se tiver muito like, a gente vai fazer a parte 2 terminando toda a unidade 2, não? Show de bola, isso mesmo. Então tem que ter muito like e muito comentário, beleza? Se tiver comentário aí vocês pedindo parte 2, eu trago a parte 2 desse vídeo pra vocês. Exato. Então bora lá. Qual dessas imagens de água? Water. Bora. Só bora. Water. Só parar aqui. Water, água. Água. Beleza, muito beleza. Certo. Água. Water é água. Qual desse mais é leite? Milk. Não, yellow. É tia. O que você escutou? Yellow. Amarelo. Bath. Vai ser dois. Porém, não sei o que é bath. Então a gente vai pesquisar no Google Tradutor. Bath. Certo. Banho. Então bath é banho. You not bath. Tomar e comer. To take. Eu tomei banho assim. Ah, eu tomei banho. I took a shower. Not. I took a shower. Vamos ver? I took a shower. I took a shower. Oh yeah. I angry. E aí, vamos ver aqui se eu botar aqui, como ele outra palavra, vamos botar aqui back. Back, vamos ver se dá certo. Tomei um banho, então bath também serve. I took a bath. Nossa. Yes. Ok. Yes. Yes. Sim. Não, é não. Como se diz sim? Yes. Yes. Water. Yes, water. Sim, água. Sim. Água. With milk. With milk. With vai ser com. With. Óbvio. Com leite. Coffee or tea. Coffee or tea. Or, todo mundo sabe o que é or, né? Ah, eu escrevi errado. Era pra escrever em português. Mulher. Foi mal, galera. Perdemos a primeira. Combine os pares. Chá, tia e and. Olá. Yes. Olá, hello. Hello. Yes. Tea or coffee? Escreva em português. Chá ou café? Milk or water? Peraí. Milk or water? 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 Oh yeah, que significa? Leite ou água? Coffee with milk, please. Coffee with milk, please. Ou seja, vai ser café com leite, por favor. Café com leite, por favor. Eita, eu botei por favor e deu certo. Espanhol. With milk. Com leite. Com
leite? É uma pergunta. Vamos rever o que você errou. Coffee or tea. Escreve em português. Café, okay. Ou chá. Ou chá. Você ganhou 2 Lingtons. Ninguém te perguntou. Fique em dia. Galera, é o seguinte, estamos aqui, vamos para a próxima atividade. E seguinte, se vocês quiserem também posso fazer lives ao vivo, beleza? Zerando uma unidade de Duolingo, beleza? Então, se vocês quiserem, comenta aí embaixo que eu passo uma roupa. Pô, vai sair, hein? E aí eu vou passar de Mark. Mark tá na unidade 3, vou passar dele. Ah, eu vou terminar na unidade 3 e eu vou para 5? Não é nada. Olha essas imagens de açúcar. Sugar. Sugar. Não, é water. Sugar. Sugar. Açúcar. Açúcar. Açúcar tem acento, meu parceiro. Açúcar. Uh-huh. Não. Não. We. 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 We and noise. Three. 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 No caso, esse three aqui é árvore e esse aqui é três. Three. Como se diz não? No. Não. Yes. Milk and sugar. Leite e açúcar. And sugar. Leite e açúcar. Goodbye. Goodbye. Goodbye é Marcos? Tchau. Não é. Errou. Adeus. Adeus. Isso. É, adeus. Não é inglês, não. Adeus. Thank you. Thank you. Obrigado, gente. Pra quem não, tá, não sabe. Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye. Quer que eu fale o significado em português? Thank you. Goodbye. Essa mesma outra parte, que é obrigado. Estamos tentando. You're welcome. You're welcome. Significa o que, Mar? Bem-vindo. Errou. Bem-vindo. Errou. Bem-vindo. É de nada aqui, cara. Eu já tenho outra situação. É, Marcos tá perdendo pra mim, cara. Ó, welcome, welcome. E bem-vindo. E welcome. Welcome. Bem-vindo. Então, ó, de nada. É porque eu já tô num nível tão avançado que eu esqueci essas coisas ruins. Pra você ver como tá avançado. Confia. Eu tô avançado. Thank you, Paulo. Thank you, Paulo. Obrigado, Paulo. Thank you, Paulo. De nada, Luiz. Ó, peraí, ó. Thank you, Paulo. You're welcome, Luiz. Tea with sugar, please. Então aqui tem dizendo obrigado, Pablo. Obrigado. Pablo. Obrigado, Paulo. Aí as respostas é de nada, Luiz, ou chá com açúcar, por favor. Vai ser you're welcome, Luiz. Vai ser a resposta número 1, beleza? De nada, Luiz. Combine os pares. Marcos, adeus. Goodbye. Ir. And. Sim. Yes. Olá. Hello. Hello. Não. Olá. Olá. Hello. Hello. De nada, adeus. Não, de nada, adeus. Então vai ser you're welcome. Goodbye. Goodbye. Só que agora eu me peguei como é que se escreve you're welcome. Eu sei. Como é que é? You. Pra cima. Não, né? Espaço. Helcom. Vírgula. Goodbye. Tá vendo que eu sei de escrita? You're Helcom. Goodbye. Com leite e açúcar, por favor. Então a gente tem que escrever em inglês. Will. Comenta aí embaixo você, se você sabe essa frase. Se você souber, vou curtir seu comentário, beleza? Mas se você vê no vídeo... Não vai valer. Não vai valer. With milk and sugar, please. Please. Esquece, pai. Esquece. Esquece eu. Perfeito. Vamos terminar só essa, gente, porque senão vai dar muito tempo de vídeo aqui, beleza? É uns 20 minutos. Escreva em português. Café ou chá. Three. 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 Três. Três.
como se diz adeus, goodbye. Goodbye. Hat. O que você escutou? Hat. Hat. Hat, a gente pesquisou no início, que é chapéu. With milk and sugar, please. With milk and sugar, please. Que é? Com leite e açúcar, por favor. E açúcar. Por favor. Coffee with milk, please. Coffee with milk, please. Coffee with milk, please. Coffee. With? No, with. Coffee with milk, please. With. Please. Coffee with milk, please. You're welcome. You're welcome. De nada. Escreve em português. Coffee and tea, please. Coffee and tea, please. Coffee and tea, please. Coffee and tea, please. With milk, please. With milk, please. Que é com leite, por favor. Com leite, por favor. Milk or water? Milk or water. Leite ou? Água. Milk or water. Aqui o pai tá fluente. Ei, tamo no nível bom, bota aqui, vai. É isso aí. Quebra de braço! Completa a conversa. Thank you. Yes. With milk or your welcome. Então é thank you. Yes, com leite ou thank you de nada. Uma certa de nada, então seria o número 2, que é your help, certo, Mar? É, é isso. Verificar. Thank you, Paulo. Thank you, Paulo. Thank you, Paulo. Acho que é Paulo. Thank you, Luiz. Acho que é thank you, Paulo. Óbvio que é Paulo. Mas se não for o nome de uma pessoa. Aí é Paulo. Você é o nome de uma pessoa. Ah. Thank you, Paulo. Terminamos a primeira atividade e desbloqueamos esse aqui, beleza? Da unidade 1. Então, para o vídeo não ficar tão longo, tão extenso, tão cansativo, próximo vídeo, se vocês quiserem, comenta a parte 2 que a gente vai estar fazendo novamente o Duolingo aqui e aprendendo mais inglês, beleza? Pelo que eu vi, eu e Marcos, a gente está num nível bem legal de inglês, a gente conseguiu traduzir essas coisas, mas depois da unidade 1 vai complicando, vai dificultando mais ainda pra gente, beleza? Enfim, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Nosso nível tá top em inglês, beleza? Então se você quiser a parte 2, comenta aí embaixo que a gente vai estar trazendo pra vocês, fechou? Então é isso, comenta aí embaixo que eu vou estar vendo todos os comentários. E é nóis. Espero que vocês tenham aprendido junto com a gente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!